receitinha de Natal pra vocês. E hoje a gente preparou um bolo de frutas vermelhas com suspiro, pão de ló, buttercream de chocolate branco. Gente, assim, tipo, foi um dos bolos que eu mais amei fazer. Um dos bolos que eu acho que é o mais lindo do canal. O que, que você achou, amor? Eu achei muito bonito, agora é o mais lindo do canal. Não sei, vocês vão ter que voltar mais pra frente. Mas, ó, é um forte concorrente. Então assiste hoje o nosso bolo de frutas vermelhas de Natal. Que a gente usou pra fazer esse bolo é um pão de ló clássico francês, que eu já ensinei pra vocês. Não é difícil, não fiquem com medo. A gente começa então em banho-maria no próprio bolo da batedeira, aquecendo os ovos com o açúcar. Mexe com um fuezinho bastante até você perceber que não tem mais nenhum grão de açúcar ali nessa mistura. Feito isso, a gente tira do banho-maria, leva na batedeira em rotação bem alta até ficar uma espuma bem grossa e triplicar de volume. Aí é só colocar o extrato de baunilha e depois rotação bem mínima da sua batedeira. Se não tiver essa rotação mínima, vai na sua mão incorporando bem devagarzinho. A gente coloca a farinha de trigo. Coloca de pouquinho em pouquinho, tendo certeza que tá indo bem toda a nossa massa. A gente faz bem devagarzinho porque o ar que formou durante a rotação é o ar que vai fazer o nosso bolo crescer, não vai fermento. Por isso que a gente tem que incorporar bem devagarzinho pra gente não perder essas bolhas de ar. Fez isso com bastante cuidado, a gente leva pra nossa assadeira. Aqui eu usei duas assadeiras, tá? Mas se você tiver uma alta, você pode fazer em uma só. Vai com bastante cuidado, amor e carinho, pra gente não perder o ar e pra crescer bem bonitinho. Depois, ó, pra gente nivelar, a gente vai simplesmente dar uma sambadinha na nossa forma. Não pode dar um cleo, que nem o Vitor queria fazer. Que isso? E acabar com o meu bolo. Nunca fiz isso. Que aí as bolhas de ar, elas vão sair e aí o bolo não vai crescer. Leva pro forno 180 graus, mais ou menos uns 25 ou 30 minutos, depende do seu forno, fica de olho. E o ponto é quando a gente espeta o palitinho e ele sai limpo, aí tá pronto. Então só pra vocês entenderem como que funciona o nosso bolo, a estrutura certinho. Um disco de massa de pão de ló, um buttercream de chocolate branco, por cima um purê de frutas vermelhas e depois suspiro triturado. Aí você vai repetindo até o seu último disco de pão de ló. Então agora a gente vai fazer esse purêzinho, que segundo o Vitor não tem nada a ver com o purê. O purê é um purê de batata, gente, pelo amor de Deus. Vitor, seja mais delicado com essa receita. Desculpa. A gente, então, pra fazer esse purêzinho, a gente mistura o morango ou mirtilo. Você pode colocar também framboesa, cereja, o que vocês quiserem. Aqui eu preferi usar só esses dois. A gente coloca, então, num bowl, junto com o açúcar e um pouquinho de suco de limão. A minha dica é você ir com a própria mão esfarelando, quebrando, não sei como fala isso. Esmagando. Esmagando essas frutas. Você vai sentir que vão ficar alguns pedacinhos e não tem problema nenhum, é super gostoso. Se quiser, pode fazer com garfo, pode bater também no processador, só toma cuidado que não pode virar um suco, tá? Tem que ficar com alguns pedacinhos de fruta ainda. Fez tudo isso, ficou nessa consistência, vamos reservar na nossa geladeira até a hora de usar. E agora o buttercream de chocolate branco, que é bem fácil. Também, né? Sua batedeira com a raquete. Raquete não é o globo? Você sabe qual é a diferença entre o globo e a raquete? Eu sei, a raquete não é o globo. Então com a raquete a gente vai bater a manteiga até ela clarificar, até ela ficar bem mais clara do que quando a gente colocou no bolo. Depois que ela mudou de cor, a gente acrescenta o açúcar de confeiteiro bem devagarzinho. Bate bem, depois coloca devagarzinho o chocolate branco derretido. Creme de leite e depois desliga a batedeira e acrescenta a essência de baunilha. Mas Ju, posso colocar a essência de baunilha enquanto tá batendo? Pode também. Gente, agora é o samba do buttercream. A gente vai ter que dividir em 4 potinhos. O primeiro potinho, a primeira divisão, vai ser o recheio do nosso bolo. Então reserva. E uma dica do buttercream: se tiver um dia muito quente, vai pra geladeira. Se tiver um dia, tipo, meio São Paulo em dezembro, que tá muito esquisito, tipo 20 graus, pode deixar fora. Depois a gente separa em outros 3 potinhos pra fazer o degradê de cor, que aqui eu escolhi a cor rosa, mas você pode escolher a cor que vocês quiserem. Uns potinhos eu deixei sem nada, porque vai ser o que vai selar o nosso bolo. Então vai ficar da cor da buttercream mesmo. O segundo potinho eu coloquei 1 gota só do corante vermelho pra ficar um rosa mais clarinho. E o segundo eu coloquei 2 gotas pra ficar um rosa um pouquinho mais forte, pra fazer esse degradê mesmo de cores. Reserva todos eles e a gente vai tirar o bolo do forno. Saiu do forno, espera esfriar. Por favor, não vai quebrar o seu bolo. E a gente corta o topinho dos dois e depois só um que a gente corta ao meio. Sendo assim, a gente tem 3 discos de pão de ló e já dá pra começar a montar o nosso bolo lindo.
Na forma com papel alumínio, pode ser com papel acetato também e pode ser diretamente na sua boleira, vocês que decidem. Então primeiro, um disco de pão de ló, a gente coloca diretamente o buttercream, depois o nosso purê de frutas vermelhas e por cima suspiro. Mas Ju, não precisa molhar o bolo. Pão de ló é uma massa bem fofinha e esse purê também vai dar bastante umidade pro nosso bolo, então não precisa molhar. Aí outro disco, repete o mesmo procedimento do de baixo e por cima outro disco de massa de pão de ló. A gente fecha tudo e vai pro freezer mais ou menos uma horinha. Enquanto tá no freezer, gente, aproveita, presente de Natal, dá um like pra gente, compartilha esse vídeo com todo mundo, se inscreve aqui no TVM se você ainda não for inscrito e depois de se inscrever, ativa lá o sininho pra não perder nenhuma receita do TPM maravilhosa. E olha só, um dia vocês comentaram aqui embaixo que vocês queriam um bolo Juliana, e eu fiz, eu acho que esse bolo é um bolo que me representa bastante. É um bolo das cores que eu gosto, é um bolo que vai morango, vai mirtilo e vai suspiro, ou seja, eu acho que é um bolo Juliana. E eu quero saber qual é o melhor bolo que representa vocês. Pode fazer uma mistureba aí de sabores e tudo mais. O do Vitor... Meu Deus. É um bolo de chocolate com chocolate, chocolate, chocolate. Não, e morango. E morango também, né? É. Você gostou desse meu bolo? Você quer roubar ele pra você, né? Eu olho, é que... Ah, então vai chamar bolo Juliana Vitor. Juvi. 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 Saiu do freezer, a gente vai selar o nosso bolo com aquele buttercream que a gente já tinha separado. Então vai dar uma selada, percebeu que ficou inteiro coberto. Vai pra geladeira uns 20 minutinhos antes da gente continuar. Saiu da geladeira, a gente vai confeitar o nosso bolo. Gente, não é difícil, é fácil, ó. A gente coloca em dois sacos de confeitar as duas cores diferentes e vai colocando duas camadas da primeira, que é o rosa mais forte, depois duas camadas do rosa mais clarinho. Vai parecer que deu tudo errado, que tá feio, vocês vão chorar, meu Deus, e agora, o que eu vou fazer? Mas calma que vem a parte bonita. Você pode agora, ou com uma faca sem serra, ou com uma espátula, que nem a minha aqui. Aí você vai e... Como fala isso? Como que é isso? Uma bomba? Você vai passando para as cores começarem a se unir. Eu acho que um dentista faz muito isso, né? Quando ele coloca... Que? Uma obturação, ele não faz isso não, nada a ver. Nossa, é, ele tem que moldar um dente, eu acho que é uma coisa meio, né? Não, não tem nada a ver com dentista, sabe o que tem a ver? Com pintar a parede. É óbvio. Dentista? Passar cimento na parede. Cimento na parede. Então é tipo passar cimento na parede. Passa espátula e você vai perceber que as cores vão se unir. Feito isso, você só vai arrumando a parte de cima. E depois, freezer mais ou menos uns 30 minutos pra ficar bem consistente, bem bonito. Saiu do freezer, é só colocar as frutas vermelhas ou suspiro, o que vocês quiserem. Aqui eu coloquei cerejinha porque eu adoro, porque eu acho que representa muito bem o Natal. Mas colocaram... Que vocês bem entenderem. E depois é só comer e ser muito feliz. E um ótimo Natal adiantado pra vocês. It's time for dreaming of snow. The time of year we all know. That soon Jack Frost will put on the